Oi, pessoal, estou aqui de volta, né? Então, igual nós, né, sempre fala aí, hoje, falando das sete linhas de Umbanda, então hoje é sábado. Então tem muitos terreiros que funcionam hoje, né? Dia de sábado, né? Abre sessão de trabalho, faz gira, né? Então, tem sábado, o pessoal trabalha, né? A maioria dos terreiros aí trabalha no sábado. Então isso é muito importante também, né? Você chegar com aquela fé, pode ser dia de sábado, né? Você fazer, correr a sua gira ali, né? Pessoal que estão ali para desenvolver. Chamar os, né, as entidades, caboclo, baiano, enfim, né, cada dia a pessoa se gira em torno, né, de uma função, né, de uma entidade. Mas isso é muito importante, né? Então também igual eu estava, né, perguntando sobre os homens da terra, né? Que muita gente fala os homens da terra, outros falam Exu, né? Então, né, o Exu, gente, é abridor de caminhos, né? Então a pessoa vai lá, pede para eles, vai e abre os caminhos para as pessoas. Né? Não tem diferença nenhuma. Também é uma entidade, né, que vem, vai lá, abre os caminhos para as pessoas, né, igual o povo fala das pombagiras aí. Então, né, você pedir para eles, eles vão fazer para você. Então sempre estão andando, né, limpando os caminhos para as pessoas, ajudando as pessoas a abrir os caminhos, né, às vezes até botar dentro do serviço. Então esses, né, são os homens da terra aí que o pessoal fala Exu, né. Então esse homem. E lembrar aqui que, né, como se disse, as pessoas têm que saber o que pede para qualquer entidade, né? O que você vai pedir ali, né? O que você vai querer expressar, né? Então, acho que isso é importante, né? Chegar com muito respeito perante o Exu, o que você vai pedir para ele, um abrimento de caminho, né? Uma força também no amor que muitos pedem. Então, eles estão ali e para receber o agrado deles, né? Porque o Exu gosta do agrado. Não adianta que o Exu não faz nada sem dar o agrado dele também, né? Que ele já teve na Terra e sabe como é que é. Eles conhecem tudo da terra aqui. Então tem que dar o um agrado a ele para ele poder caminhar para você. Tem que ser, você tem que dar o um agrado, respeitar eles, né? Porque afinal de contas eles vêm ali no chamado, né? Eles chegam, vai conversar com a pessoa vai fazer o seu pedido, né? E depois dá o um agrado a eles, né? Porque as entidades também tem que ser bem tratada, né? Tanto como da direita, como da esquerda, né? Pode ser o candomblé, pode ser. Então todos têm que ser tratados sim. Todos têm o seu modo, todos têm a sua comida, né? Que eles gostam, sua bebida, sua comida preferida, né? Igual o pessoal, tem gente que gosta de uma carne, outros gostam de um bife, outros gostam né, do cachaça, outros gostam de cerveja, outros gostam de vinho, então eles também são assim, né? Então vamos tratar eles também com muito respeito aí pra eles, né? Dar força para nós aí caminhar na terra aí e limpar os caminhos para nós, não é isso? Então, se vocês gostam de pedir ou o preto velho, caboclo, baiano, ou mesmo para Exu, então chega com aquele respeito ali, faça seu pedido, né? E acredita no que você está pedindo ali, que ele vai fazer para você. Tá bom? Então, gente, fica aqui, né? Mais uma boa tarde para vocês.